Devagar, devagar, devagar. Para aí, queres ter o guincho? Deixa-o ir, deixa-o ir, deixa-o ir agora, deixa-o ir. Deixa-o ir com o guincho. Tira! Quer tirar o guincho? Não tiro nada, pá. Deixa-o ir assim. Deixa-o ir assim. O caralho lá em cima, o guincho não chegava, só tinha guinchado. Olha uma coisa, tu achas que algum dia sobe aqui, só se passar